podia ser uma altura para uma clarificação, aliás, não apenas a fazer-se, não apenas no procedimento cautelar, também no, na oposição à execução e não sei se em mais algum sítio, mas pelo menos nestas duas sedes. Ora, falei da audiência preliminar. A audiência preliminar vai ser, segundo o desejo do legislador, menos suscetível a ser dispensada pelo juiz. Bom, isto é uma decisão arriscada, é evidente. Nós sabemos que a audiência preliminar não funciona. Ou funciona para em 5 ou 10% de casos, vamos lá, no máximo. E, portanto... não funciona. E nós vamos continuar a ter, entretanto, apesar de se afirmar mais categoricamente como princípio à audiência, nós vamos continuar a ter a possibilidade dela ser dispensada. E nós sabemos como, apesar de ser estreito o âmbito da dispensa, como os juízes, quando lhes dão um bocadinho, alargam facilmente o âmbito da exceção. Ora bem, uma forma de prender os juízes parece-me que é fazer julgar isto com, e isto é natural que tenha estado no espírito da Comissão, é fazer julgar isto com a possibilidade de adiamento à audiência final. Isto é, se a audiência final for marcada por acordo entre as partes, com ou sem, aqui as duas soluções são possíveis e, enfim, ambas terão vantagens e inconvenientes. Necessariamente numa audiência preliminar ou sem audiência preliminar, mas de qualquer maneira, mediante acordo expresso e a sério entre, de todos. Aí não haver adiamento. Caso contrário, haver. Ora bem, isto pode levar, efetivamente, os juízes a ter mais cuidado quando dispensam a audiência preliminar, dispensam pelo menos o contacto com as partes antes da marcação da audiência final. E em muitos casos, enfim, acabará por os amarrar, talvez, à audiência, à ideia de fazer uma audiência preliminar. Porque pegar o juiz no telefone e telefonar ao advogado, isso é desprestigiante. Eu assisti a isso, diga-se, há muitos anos, nos anos 70 ou 80, na Alemanha, no escritório de advogado onde eu estava. O juiz telefonou ao advogado para perguntar qual a data que ele propunha para um determinado julgamento. Agora, transfiram isto para Portugal e vejam se é possível. É que nem o funcionário, quanto mais o juiz. Mas, muito bem, se nós, no artigo 155, deixarmos claro que o acordo tem que ser um acordo efetivo, isto é, se a remissão que se faz no artigo 651, número 1, for não para a audiência por acordo nos termos do artigo 155, isto não é uma interpretação, não falo. Mas, para o número 1 do artigo 155, porque o número 1 é que fala do acordo prévio, note-se, o outro é uma fixação de acordo, é o juiz a fixar a data, e a dizer isto é provisório, agora vocês pronunciem-se. E há inércia, nós sabemos perfeitamente como a inércia joga. O advogado tem mais a pensar naquele momento em que ainda está à distância e aligeira o sério que é a marcação da audiência final. Mas se exigir o acordo prévio, enfim, tem que haver uma troca de impressões, e a troca de impressões que normalmente terá lugar na audiência preliminar, mesmo que não tenha, tem que ser uma troca de impressões efetiva para impossibilitar o adiamento. Isto colocando, de facto, dentro da ideia do legislador, que adiamentos é para não haver. Então, se é para não haver, vamos lá, não amarrar apenas os advogados, amarrar também o juiz a algumas coisas. Outro ponto que não foi aqui referido. A audição da própria parte a seu pedido. Bom, isto é uma pequena revolução. Isto é uma, eu diria que uma pequena revolução tão grande como a dos temas da prova. Aliás, só para completar ainda relativamente aos factos essenciais e aos temas da prova, a revolução
não está nos articulados em se dizer que só os factos essenciais é que devem ser alegados, está no artigo 511, quando se diz, efetivamente, que os grandes temas da prova é que interessam e não a elaboração de uma base instrutória. Ora bem, mas indo agora para a prova, pode a parte vir a pretender ser ouvida, a própria parte. Diz a lei que na própria audiência o autor, se estiver presente, pode fazê-lo, o réu, se estiver presente, pode fazê-lo. Bom, e aqui eu, sem discordar desta revolução, que é também copérnica, sem discordar de que a parte possa, em uma medida reduzida, funcionar como testemunha, portanto, não é apenas sobre factos favoráveis para ser ouvida, é também sobre os factos que lhe são favoráveis, sem discordar disto, e preocupa-me profundamente a igualdade entre as partes. Se o autor vai ao julgamento e o réu não está, o autor naturalmente vai pedir ao juiz que o ouça. Então, na ausência do adversário, é evidente que ele vai propor isso. Se a lei não tem o cuidado de dizer que isto não é possível fazer sem que o réu tenha tido a possibilidade de também se oferecer para ser ouvido, então é uma catástrofe. Ou o juiz não liga efetivamente nenhuma ao depoimento da parte, ou se ligar é uma catástrofe, porque é uma desigualdade profunda que se gera entre as partes. Este é um ponto que julgo que tem que ser aperfeiçoado também na redação. Passando ao processo executivo. Bom, antes de passar ao processo executivo, há uma coisa que eu... um princípio de gestão processual, enfim, eu acredito que isto tenha sido mais ou menos imposto à Comissão, não sei se foi ou não, mas o princípio de gestão processual, para mim, confunde-se com o princípio da adequação formal. Ou melhor, onde ele pode ir um bocadinho além da adequação formal, no fundo é a mesma realidade, e bastava mexer um bocadinho no artigo da adequação formal para nós termos esta coisa que é a gestão processual que vem anunciado no artigo 265b desta forma vaga e portanto perigosa, que é: o juiz dirige ativamente o processo, determinando, após a audição das partes, a adoção dos mecanismos de simplificação e agilização processual que, respeitando os princípios da igualdade das partes e do contraditório, garantam a composição do litígio em prazo razoável. Mecanismo de simplificação e agilização processual. Só temos que... Por um lado, não gosto muito. Segundo, a simplificação, enfim, é perfeitamente compreensível. A agilização, epá, não sei o que é isso, temos que ser todos bons em saltos, de outra maneira. Enfim, parece-me que isto podia ser fundido com o princípio da adequação formal. Ponto. Eu passava rapidamente, porque o que interessa, eu acho que é fundamentalmente, depois a troca de impressões, eu ia passar rapidamente ao processo executivo para dizer o seguinte, que efetivamente houve um respeito dos princípios orientadores da reforma de 2003, com algumas arestas bem limadas, nomeadamente o aparecimento do processo sumário, do processo ordinário, como já aqui foi referido, dentro do processo de execução, onde hoje há um processo comum. O resultado prático acaba por ser o mesmo, mas é uma melhor arrumação de matérias de qualquer maneira. Houve regresso ao espírito de 2003, quando se equilibra melhor a relação juiz-agente de execução, embora continuando a punir o agente de execução que faça requerimentos intempestivos da sua majestade o juiz. Acho que isto é um erro. Acho que o agente de execução deve ter a porta aberta do tribunal para perguntar aquilo que muito bem entenda perguntar para melhor desempenhar a sua função. Mas o juiz ganha ou reganha, volta a ter o poder geral de controle do processo, que era a fórmula que constava inicialmente do diploma 2003, o juiz passa a ter o poder de destituição do agente de execução que se porte mal. O exequente deixa de ter esse poder, quer o exequente deixa de ter esse poder, quer o agente se portasse bem ou mal, o que efetivamente desequilibrava profundamente o processo de execução. Portanto, sobre tudo isto, concordância.
Relativamente à execução da sentença no próprio processo declarativo, também parece uma boa solução, embora depois haja que ver bem como é que depois, com certeza que discutiram, como é que se vão processar as coisas quando houver a oposição à execução. Isto vai para o Tribunal de Execução, fica no mesmo Tribunal, enfim, isto põe alguns problemas, em princípio fica no mesmo Tribunal, quer dizer, se ficar o texto tal como está, fica no mesmo Tribunal. Enfim, há algo que me parece errado no processo de execução, que eu tive a ocasião de criticar, que é o seguinte, é que no processo de injunção, como sabem, nós não temos jurisdição, não temos intervenção do juiz, temos sim um requerimento feito por um credor ou um pretenso credor a dizer: o senhor X, que eu pretendo que seja notificado, deve-me a quantia Y e o que é, e portanto seja ele notificado. Enfim, o requerimento é um requerimento de notificação. A lei hoje, contrariamente àquilo que acontecia inicialmente, diz que tem que, no requerimento, a constar sucintamente os factos em que se baseia o pedido. Bom, é um pequeno progresso. Mas, de qualquer maneira, nós sabemos que no requerimento de injunção das duas uma, ou há oposição ou não há oposição. Se houver oposição, pronto, é o processo, é a ação declarativa e é o outro mundo. Mas, se porventura não houver oposição, se houver uma simples omissão, nós temos que fica constituído o título executivo. E sabemos também que sem qualquer controle, nem do juiz que não intervém no processo, nem do funcionário judicial que não teria competência para o fazer, qualquer controle relativamente à concludência da petição inicial, do requerimento de injunção. Portanto, se alguém disser que emprestou a quantia X ao juro de tal e depois errar as contas e a quantia for muito maior, ou se alguém, baseado num contrato nulo, pedir a condenação do requerido numa obrigação decorrente desse contrato, que decorreria desse contrato, não há ninguém que controle. O advogado, se quiser controlar, porque se não quiser controlar, claro que não controla nada. O advogado propõe, faz o requerimento de injunção, o requerido cala, título executivo, e depois o que é que temos na execução? Bom, o que temos na execução? O que tínhamos em 2003 era a possibilidade aberta da oposição à execução. Isto é, nós constituímos um título executivo. Já é uma coisa. Mas a injunção serviu apenas para a constituição de título executivo. Uma vez que não foi um processo jurisdicional que teve lugar, agora vamos na fase subsequente, na fase executiva, ter a possibilidade plena de oposição à execução. Todos os argumentos que se podem utilizar contra qualquer título executivo que não seja uma sentença. Depois, em 2008, nós tivemos a equiparação à sentença. Porque eu, e naturalmente outras pessoas também, criticaram o primeiro texto, o texto do projeto, acabou por se inserirem nele as seguintes palavras. Aplica-se o artigo 814, portanto, relativamente aos fundamentos da oposição à execução, ao caso da execução baseada em título de injunção, com as devidas adaptações. E, enfim, era uma salvaguardazinha. Depois dependia de, concretamente, se ver o que é que havia que adaptar. Atualmente, nós temos uma solução, ou proposta, que, no fundo, vai na linha da orientação 2008, e que me parece errada. No processo sumário, isto é, ajude-me, é no artigo 700 e, porque eu não tenho aqui o apontamento, ou tenho que se procurar, claro. 900 e, é? O processo sumário não, de execução. É o 926. Se a execução se fundar em requerimento de injunção ao qual tenha sido aposta a fórmula executória, a invocação de factos extintivos ou modificativos da obrigação anteriores à notificação do requerido, só é admissível se no procedimento de injunção o executado tiver sido impedido de exercer oposição por motivo de força maior devido a circunstâncias excepcionais, sem que tal facto lhe seja imputável. E relativamente a factos constitutivos, não se diz nada. Portanto, permitindo a interpretação que os factos constitutivos nós não vamos já poder discutir. Portanto, em concludência da petição inicial, nomeadamente, essa não pode ser posta em causa na oposição à execução.
Da petição resultava que nada era devido, ou que era devido 5, mas o pedido era 10, calou-se o requerido, logo temos o título executivo de 10 e o requerido não pode vir dizer, era 5, como se vê do próprio requerimento de injunção. Quer dizer, ele não se pode sequer reportar aos factos alegados pelo requerente, agora exequente, no requerimento de injunção. E isto parece-me efetivamente errado. Aliás, esta interpretação de 926 vem a ser confirmada por outro artigo, vamos lá ver se eu descubro onde é que isso está, por outro artigo, que é o 816. No 816 diz-se que qualquer fundamento que fosse alegável na ação declarativa é invocável na oposição à execução, salvo se tratar de sentença ou de... Aliás, ele não está aqui, é a redação atual, porque o artigo 66 não foi mexido. Salvo se tratar de sentença ou de requerimento de injunção. Portanto, nós temos que a norma 926 apenas joga com aquelas exceções no campo dos factos modificativos e extintivos, mas o problema dos factos constitutivos continua a pôr-se exatamente como em 2008. E isto parece-me que é de repensar, porque, efetivamente, repito, o requerimento de injunção não dá lugar a um processo jurisdicional. Dir-se-á, mas há um regulamento, que é o regulamento 1896, salvo erro, de 2006, há um regulamento comunitário onde se diz que só excepcionalmente é admitida a oposição à execução fundada em injunção. É certo. É certo que ele diz isso. E, portanto, o 926 não diz nada de muito diferente. É verdade. Simplesmente, qual é a realidade, a que processo de injunção é que se refere o Regulamento Europeu? O Regulamento Europeu refere-se a um processo de injunção onde se fala várias vezes de tribunal, enfim, sem se dizer que o tribunal é o juiz. Nunca é utilizada a palavra juiz. Portanto, eu até posso estar de barato que o tribunal possa ser um funcionário judicial. Mas o que seguramente acontece é que, além disso, ele diz que é possível, nesse processo, perante a petição ou o requerimento apresentado, vir-se pedir um complemento ou uma ratificação dele, portanto é um despacho de aperfeiçoamento. Evidentemente parece-me que será ao juiz que isto cabe. Aliás, cabe ao juiz em França, cabe ao juiz em Itália, cabe ao juiz na Alemanha, por exemplo, porque todos eles intervêm no processo de injunção. Ou o juiz intervém sempre nesses países no processo de injunção. E vem um artigo, 11º, número 1, a linha B, diz, falar de indeferimento por ser infundado o requerimento. Portanto, há um controlo no processo de injunção europeu que é feito no interior do próprio processo. E que, como o nosso processo de injunção é diferente do processo europeu, tem que ter o seu equivalente no processo executivo. Isto é, na oposição à execução. É a única forma de compatibilizar com o direito europeu. Não é copiando uma fórmula que existe, criando uma forma semelhante à europeia no que se refere à possibilidade da oposição à execução, sem ter em conta esta outra realidade. Portanto, eu tenho que ir mais longe na oposição à execução do que no processo europeu e do que o legislador, a Comissão, propõe neste projeto. Não queria dizer mais nada, repito que foi um bom trabalho e repito também que, apesar de tudo, eu talvez não tivesse alterado nada, embora fiquemos melhor, embora reconhecendo que ficamos melhor, atenção. Mas, e em terceiro lugar, aproveitando para repetir também, que é no terreno que há que mexer, não é no processo que se desenvolve no terreno que há que fazer a grande mexida. E, por exemplo, essa ideia de termos apenas tribunais em distritos e, contrariando a ideia de 2008 ou 2009, da nova reforma, da nova lei orgânica dos tribunais,
contrariando essa ideia, não termos tribunais especializados, ou se entenda que deve haver tribunais especializados a cobrir todo o país, bom, isto é, por um lado, um retrocesso, na medida em que, por exemplo, no campo da execução, nós não teremos tribunais de execução a cobrir o país inteiro. Parece-me que e há ainda uma nebulosazinha. O diploma, o projeto ainda cá não está fora, mas é o que eu tenho ouvido. É o que eu tenho ouvido e parece que é a realidade para que aponta um artigo, é o artigo 60 do Código de Processo, quando se refere à competência para a ação executiva. Não vou entrar agora nisso, mas parece que aponta para uma realidade diferente daquela que é desenhada em 2008 e 2009. Então foi distração da Comissão. Portanto, por um lado, não teremos provavelmente tribunais especializados a cobrir o país todo e, por outro lado, temos talvez tribunais demasiado centralizados. Quer dizer, eu não vejo, por exemplo, em Beja um único tribunal, quando hoje as populações do Conselho de Ourique já se queixam de que o Conselho de Ourique é muito grande quando se deslocam ao tribunal. Creio que há que proceder com muito cuidado, de facto, no campo da orgânica judiciária, porque aí é que está o mal. Aí é que está o mal. Aí, e talvez nos estatutos dos magistrados judiciais. Era tudo.